Minha rainha, o que é que estás a fazer? Tu não vês? Estou a assinar aos foliões. Que saudades que eu tinha disto. Eles estão tão felizes. Opa, estas matrafonas, o peito peludo, as meias rasgadas. Opa, olha aquela que vai aqui. Opa, elas são tão malucas. Mas, ó rainha, só que aqui estamos os dois, rainha. Ela não está bem. Isto pode ser qualquer coisa do Covid. Vou ligar para a Saúde 24. Saúde 24, em que posso ajudar? Eu tenho a rainha, mas ela não está bem. Ela não tem febre, ela não tem tosse, não tem dores no corpo, não tem dificuldades respiratórias e pelo que ela comeu ao jantar também não tem falta de paladar, de certeza. O que é que poderá ser? Pá, larga o telemóvel, anda a ver. Opa, os carros espontâneos este ano, opa, estão giros, pá, e estão muito ecológicos! Vocês ajudem que ela está cada vez pior. Mas os problemas da Covid vão muito além disso. Temos uma linha de aconselhamento psicológico do SNS 24. Ela tem estado deprimida? Assim, em certos dias está mais feliz, em outros dias está um pouco mais em baixo. Nesta fase que vivemos, é normal as pessoas terem flutuações de humor e motivação. Desculpe, mas está ligado a Torres Vedras? Sim. Então é isso. Só podem ser saudades do vosso carnaval. Isso faz sentido. Eu acho que me vou juntar a ela e juntar à festa. Mas antes deixe-me agradecer a ajuda de todos os profissionais de saúde e todos os que têm estado na linha da frente. Muito obrigado. Cheiro de pneu queimado, carburado furado, coração dilacerado. Quero o meu negão do lado, cabelo penteado no meu carro envenenado. Eu vou, então venha, pois eu sei que amar a pé, amor, é lenha. Eu vou, então venha, pois eu sei que amar a pé, amor, é lenha. Eu vou pra lá dançar, seja noite ou seja dia, e se eu beber algum amor, me guia. Eu vou pra lá dançar, seja noite ou seja dia, e se eu beber algum amor, oh, oh, me guia. Quer andar de carro velho, amor, que venha, pois eu sei que amar a pé, amor, é linha. Quer andar de carro velho, amor, que venha, pois eu sei que amar a pé, amor, é linha. Vamos embora pra um bar, beber, cair, levantar. Vamos embora pra um bar, gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. A vida vai melhorar, vai melhorar. A vida vai melhorar, vai melhorar. Diga aí, minha Deus.